Queridos amigos, amigas, povo da nossa Baixada, eu quero parabenizar a todos, saudar a todos por este evento e parabenizar o nosso povo, que no meio de tantos desafios, tantas dificuldades, sabe sempre com esperança recomeçar e renovar-se. Parabenizar este povo, porque é um povo que tem em si muitos valores, muitos talentos, que se expressa através de gestos simples ou de gestos grandiosos, mas todos com o alicerce, a base de muita capacidade, de muito amor, de muita solidariedade. E por que não? De muita arte. Parabéns, povo da Baixada. Parabéns, adultos. Parabéns, jovens. É um convite especial a vocês, jovens. Vocês que são aqueles que vão continuar esta história. No ano que vem, 2010, a nossa diocese vai celebrar 50 anos de existência. Mas sabemos que já bem antes de 1960, esta terra, que também terra conhecida por momentos dolorosos, mas esta terra soube e sabe criar tantas iniciativas bonitas e valorizar o que tem de bom. Vocês jovens, continuem esta história. Continuem fazendo uma história realmente, uma história feliz, uma história de valores positivos. Deus os deu tantos talentos, tantos dotes, e nós adultos confiamos em vocês. Saudação a todos e, desde já, aproveito convidar para que todos participemos do Jubileu de Ouro da nossa Diocese. Não é só a festa da Igreja Católica, quer ser a festa do povo da Baixada, a festa de todos no seguimento da sua religião, a festa da história de um povo corajoso, de um povo de fé, de um povo de esperança, de um povo artístico, de arte. Tchau a todos. Fique com Deus.